brauche Unterstützung! Tem algum glitch essa porra. Grenade! Até lá no grito lá em cima, ó. Outro lá. Aguenta aí. Pô, mas eu também tô azarado demais, velho. Vem que eu facilito, os caras vão lá e matam. Foi sem querer, espinho. Mas é que boa. Eu tô falando que eu queria salvar. Eu pensei que eu queria salvar, pô. Ele é uma peça muito não, eu lá na outra lá morri 11 e capacitei 5. Só que Moraes aí me lavou pros 15 3. Tem um ali, salve aqui. Vamos cuidar com o matador, tá mirando pra cá. Incapacitei o daí. Valeu. Me roubaram ele? Ah, o tio tá atravessando a porra da parede aqui, mano.
Volta aqui, o Ralph. Tá vindo aqui. O Mad Max. Ele tá lá atrás do caminhãozinho aí? Ah, tá atrás do hotel lá. Ó. Olha, eles me roubaram o outro lá do hotel de novo, velho. Afastei, olha lá. Capacitei de novo. Me roubaram o outro lá de novo, velho. Grenade out! Um que tava dentro do hotel incapacitado. Eu capacitei lá e ele me capacitou. Ó! Ah, eu capacitei não, Zé, correndo no hotel do caminhão, aí, ô Ralph. Tem dois lá, o matador também tá lá. Naquela casa de cima. Ah, toma no rabo, velho. Capacitei um lá. Capacitei salvar. Tem lá salvando um, eu matei. Foi dois lá salvar esse Michel aí. Ah, me matou, dois lá salvando. Incapacitou. Vai, deixa eu morrer aqui, cara. Capacitei aí, ó. Joga granada aí, alguém. Aí, baixa, Zé. Porra, o cara me viu.
Tem três atrás da Casa Branca aí. Vai atacar a bomba aí, ó. Tem um em cima da Casa Branca aí. Eu acho que tá lá na fábrica. Tá. Na fábrica não, lá atrás daquela casa lá, aquela ruína, lá atrás da casa branquinha lá que eu tinha. Ah, tomei. Ah, viado. Salvar ali, eu tava dando tiro lá de baixo, lá vai tomar todo mundo aí. Ele tá atrás da Casa Branca lá, o viado. Tem dois lá. Não é que eu salvar você não, velho. Tá dormindo. Como é que você tá bugado? Hier drüben, brauche Hilfe! Brauche Unterstützung! Tá ele mais um, tem dois lá. É o seu matador. Gute Arbeit, Kamerad. Tô na cá na fábrica aí, toda hora ele tá aparecendo aí pro lado de fora aí, ó. Em cima dele da fábrica. É. Ele tava pro lado de fora aí. Minutos no segundo tempo pra tirar o time de lá. Ó, tem um gogô aqui, ó. Tem um no glitch da casa amarela aí, viu? Tô no glitch aí, ó. Aqui é. Ah, é. É toda hora que a gente atira, ele vai atirando a gente. Deixa eu pegar aqui, eu acho que é só. Tô no glitch da casa branca também, atrás da parede. Atrás da mesa. Demorou um tiro aqui agora. Ah, tomei, ó. Ah, o pior é que você mira de um, toma do outro. Não adianta. Engraçado, o Fiote tá lá no cinema, velho. Roubaram meu frango de novo aí, ó. Roubaram meu frango. Esse é novo, mano. Eu morri pra poder incapacitar o cara, tá bom, velho. É o matador que tá lá no glitch, ó. Vou pegar ele aqui. Deixa ele dar um vacilo. Senta aí. Hoje tá danado, viu? O Fiota tá meio. Tô marcado pro Fiota, só pode. Não tem lógica não, velho. Tem um no pato da fábrica aí, ó. Será que ele vendia de uma telha? Será que ele vendia de uma... Ah, da Cris? Será que ele vendia de uma... Agora, porque eu tô gato aqui na tela da casa dele. Pode fazer. Eu digo que não vou hoje.
Peguei, peguei. Tem um na fábrica. Tentando acertar ele também. Tem dois, na verdade, né? Um foi na pistolinha. Boa. See that? Get ready. Action on my mark. Para a granada aí, ó. Pior. Ele morreu, ele morreu. Jogou a granada, ele morreu. Em cima. É. Right here behind you. Over there. O matador tá na casa amarela de novo. De novo. Da fábrica eu peguei. Granada aí, ó. Dá 5 assistências de novo, Raul, olha lá.